E fala, fala pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do nosso canal. E hoje, mais uma vez, nós iremos falar sobre a Nubank. É isso mesmo, no vídeo de hoje irei te mostrar como conseguir um número do seu cartão de crédito virtual da Nubank de uma forma bem simples e rápida, ok? Bom galera, como eu falei no início do vídeo, né, irei estar mostrando para você como conseguir o número do seu cartão da Nubank, né? O número aí do seu cartão de crédito virtual, de uma forma bem simples e rápida, através do próprio aplicativo da Nubank, ok? Então, se gostar desse vídeo, já deixa o like aqui abaixo, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhum conteúdo, ok? Lembrando que toda terça e quinta, a partir das 19 horas, a gente tem vídeos novos aqui no canal, ok? Bom pessoal, e o primeiro passo é estar logado aí no seu aplicativo da Nubank. Em seguida você vai procurar aqui essa opção, ó, Meus Cartões, né? Você vai dar um toque. E aí na aba Meus Cartões vai ter aqui, ó, a primeira opção, cartão físico, né? Que é o seu cartão aí que você faz compras presencialmente. E abaixo tem o cartão virtual, né? Onde você faz compras virtuais, né? Compras aí pela internet, ok? E aí você vai vir aqui, ó, no nome virtual, dá um toque. E em seguida vai abrir para você aqui o seu cartão virtual da Nubank, né? Com o número do cartão, né, o seu nome, a validade, o CVC, né, que é aquele código aí que fica no verso do cartão, e a função, né, que tem aqui débito e crédito, né, um cartão múltiplo, ok? Aí aqui abaixo tem bloquear e configurações. No seu caso, se estiver bloqueado, né, você vai dar um toque aqui nesse cadeado. Ele vai estar sendo desbloqueado, ok? No meu caso aqui já está liberado. Então é basicamente isso. Aí você vai vir aqui, ó, em copiar. E aí vai estar colando aí na compra que você quer fazer, né, da forma virtual. Muito simples e rápido, né, galera? Espero ter te ajudado com esse simples vídeo. Se gostou, já deixe seu like aqui abaixo, tá bom? Se inscreva em nosso canal. E a gente se vê no nosso próximo tutorial. Valeu!